você tem que entrar do lado da cepa dela. Entrar pro lado da garra dela é o joelho. O joelho embaixo. Não é bom você correr da manhã e hoje você tá passando cavalo. Eles vão saquetar. Ai, ele chegou aqui e disse assim, ó. Ele tô ruim. Ele vai. Ah? O homenzinho fraco eu segurei logo. Oi. É? Que é aceitado? Tá só ralado assim.